Mais de 32 mil vagas em cursos técnicos do Pronatec vão ser oferecidas para a população carcerária. E mais, lançado o programa que vai ajudar a melhorar o sistema penitenciário no Brasil. E veja também, no ano passado, quase 90 milhões de passageiros viajaram de avião dentro do país. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Pesquisa trimestral mostra que passageiros avaliam bem a segurança e o atendimento prestado nos aeroportos brasileiros, mas que reclamam do acesso à internet e dos preços da alimentação e do estacionamento. A partir de junho, berços só podem ser comercializados no país com a certificação do Inmetro. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Mais oportunidade de qualificação profissional para os detentos e mais vagas nos presídios. Esta é uma ideia de uma ação federal lançada nesta quarta-feira. É o programa Segurança Sem Violência. O programa também prevê ampliar os incentivos aos estados para a construção de mais presídios e treinar agentes penitenciários. Estão previstas ainda ações para incentivar a participação da sociedade civil no processo de ressocialização dos presos. Isso seria feito por meio de parcerias com organizações não governamentais e instituições do Sistema S, como o SENAC e o SEBRAE. E para implementar todas essas mudanças, será formada uma comissão que irá detalhar as ações e definir as metas do programa. A comissão formada terá 30 dias para apresentar um plano de ações do programa. Antes, serão realizadas audiências públicas para receber sugestões dos diversos setores da sociedade que possam contribuir para o enfrentamento do problema. Para o ministro da Justiça, a questão prisional deve ser tratada de forma integrada. O Conselho Nacional de Justiça tem realizado mutirões, tem se empenhado. O Ministério Público tem feito seu papel, os senhores defensores públicos, ordens advogados do Brasil, todos têm feito o seu papel. Mas nós não temos feito isto juntos. Nós não temos discutido políticas juntos. Nós não temos somado os nossos esforços para articularmos um plano bem posto, bem colocado, que coloque a questão prisional não como uma questão do governo federal, do governo estadual, do Ministério da Justiça, do Ministério Público, dos defensores públicos, da OAB, da magistratura. A questão prisional é uma questão do Estado brasileiro e como tal deve ser tratada. Não se trata de verificar onde começaram as culpas, porque talvez as culpas datem de alguns séculos atrás. Mas se trata de encontrar soluções. O programa Segurança Sem Violência conta com a parceria de representantes da sociedade civil e órgãos como o Conselho Nacional de Justiça e a Ordem dos Advogados do Brasil. E o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, também vai oferecer cursos para a população carcerária. São mais de 32 mil vagas durante o primeiro semestre deste ano, em 600 cursos de capacitação profissional. As aulas vão ser oferecidas pelas unidades do Sistema S, como SENAC e SENAI, além da rede pública e federal. A seleção para as vagas vai levar em conta o interesse em participar, a escolaridade mínima e a progressão da pena. Além da qualificação, os presos também vão ter direito ao benefício da remissão pelo estudo, cumprindo um dia a menos de pena para cada período de 12 horas de frequência escolar. 18 de maio é Dia Internacional de Museus. E é nessa data que começa a Semana de Museus em todo o país. O prazo para inscrições de museus e outras entidades culturais interessados em participar termina na próxima semana. Quem tem os detalhes é o repórter Paulo La Sálvia. Boa noite, Paulo. Boa noite, Renata. No ano passado foram 1.251 inscrições. Para este ano, a expectativa é que ocorram mais de 1.500 inscrições. Sobre este processo, eu converso com Ângelo Osvaldo, do IBRAM. Boa noite, presidente. Quais são as propostas que podem ser apresentadas pelos museus para a Semana Nacional de Museus? Boa noite. A Semana Nacional de Museus é um momento de intensa mobilização de mais de 3 mil museus no Brasil. A maioria deles vem participar e cada um traz uma proposta diferente. Há um tema geral que é proposto pelo Conselho Internacional de Museus e todos participam das mais diferentes formas com todo tipo de atividade cultural. Qual que é o tema deste ano?
O tema deste ano é coleções geram conexões. Todas as coleções dos museus, elas nos provocam, elas geram conexões e nós vamos procurar sintonizar as coleções com tudo aquilo que está no universo sociocultural. Agora, durante a Semana Nacional de Museus, as visitações, elas aumentam bastante no país, não é isso? Com toda essa movimentação, os museus ampliam o público. Todo mundo vem participar, conhecer, desfrutar desse momento tão significativo. E com isso nós ampliamos a visitação e garantimos também a continuidade desses visitantes. Quem vem ao museu sempre vai repetir porque vale a pena. Os museus interessados em apresentarem propostas, o que eles devem fazer? Até o dia 16 de fevereiro, nós estamos recebendo as inscrições e os museus podem se dirigir ao www.museus.gov.br. Muito obrigado, presidente. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada pelas informações, Paulo. Boa noite. O Ministério da Integração Nacional autorizou o repasse de mais de 7 milhões de reais para os municípios de Minas Gerais e de Mato Grosso atingidos pelas chuvas. Os recursos vão ser utilizados em ações de socorro, assistência às vítimas e serviços essenciais. No Mato Grosso recebem recursos os municípios de Serra Nova Dourada e Nova Bandeirantes. Em Minas, os municípios apoiados são Nova Belém, Jampruca e Santo Antônio do Rio Abaixo. Nos dias 23 e 24 de abril, o Brasil vai sediar a Conferência Global sobre o Futuro da Governança da Internet. Evento que vai debater assuntos como o sigilo das informações na rede, um dos temas do programa Avanços e Desafios, que vai ao ar logo mais às 8 da noite aqui na TVNBR. O entrevistado de hoje é o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, Marco Antônio Raup. Quando coloca esse problema de espionagem, coloca uma questão seguinte, da governança. Como é que você governa para evitar esse tipo de interferência, né? Então, nós temos um belo sistema aqui no Brasil, que é um sistema multissetorial. Como a internet é uma ação coletiva, ela é desenvolvida coletivamente por vários participantes, nada mais justo que na governança você inclui todos os setores para decidir sobre o que tem que fazer, o que não tem que fazer, o que tem que proibir ou não proibir. E o programa Ciência Sem Fronteiras abriu vagas para o projeto Atração de Cientistas para o Brasil. Vão ser mais de 300 milhões de reais para o financiamento de projetos de pesquisa e bolsas de estudo. A ideia é incentivar a cooperação científica e tecnológica por meio do intercâmbio com universidades de vários países. Os interessados podem enviar suas propostas pelo site do CNPq ou da Ciência Sem Fronteiras até o dia 7 de abril. Agora há pouco, o ministro da Saúde, Arthur Chiorro, comentou sobre o caso da médica cubana que deixou mais médicos. Arthur Chiorro garantiu que o programa está cumprindo as regras e que vai continuar atendendo a população em todo o país. Ao vivo, a repórter Carolina Becker tem os detalhes. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. O ministro da Saúde, Arthur Chiorro, disse que o ministério trata com naturalidade o caso da médica cubana Ramona Rodrigues, que estava atuando no município de Pacajá, no Pará. O ministro disse que, na manhã de hoje, o ministério foi notificado pela prefeitura da cidade sobre o abandono da médica, que não teria aparecido para trabalhar desde o começo da semana. Por isso, ela vai ser desligada e amanhã mesmo substituída por outro profissional. O ministro ressaltou que de 5.378 médicos cubanos, apenas 22 desistiram do programa, 17 por motivos de saúde, acidentes e 5 por motivos pessoais, e que 99% dos médicos trabalham com dedicação e empenho. O ministro destacou a importância do programa Mais Médicos e disse que o governo brasileiro tem cumprido com todas as exigências para o programa Mais Médicos. Toda a cooperação que se estabelece e todo o regramento que se estabelece é feito entre o governo cubano e a Organização Pan-Americana de Saúde. O Brasil tem cumprido o conjunto de obrigações que estão estabelecidas no programa Mais Médico. As prefeituras, nossas parceiras, têm cumprido todas as obrigações que dizem respeito à alimentação, ao auxílio para moradia.
Nós estamos depositando na cooperação da Organização Pan-Americana os valores que correspondem à nossa parte no programa. E o que é importante? 99,9% dos 5.378 médicos intercambistas. Nós não estamos mais falando de um projeto piloto, de uma experiência. Nós estamos falando de uma política consolidada que está revolucionando a saúde no Brasil. Os médicos brasileiros também desistem. Os profissionais do jornalismo também desistem, faz parte. E compete a nós, do Ministério da Saúde, garantir, junto com a Organização Pan-Americana de Saúde, e a cada ciclo, a cada etapa do Programa Mais Médico, a capacidade de fazer a substituição, porventura, daqueles que tenham desistido. Segundo o Ministério da Saúde, o Programa Mais Médicos conta atualmente com 6.600 profissionais e atinge 22 milhões de brasileiros que antes não tinham acesso a atendimento médico. Renata. Como está a saúde da população negra? Brasil e Estados Unidos trocam experiências sobre o assunto. A repórter Isabela Azevedo tem as informações. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a todos. Essa troca de experiências aconteceu no seminário binacional Brasil-Estados Unidos, que acabou agora há pouco e que discutiu, entre outros assuntos, o racismo durante o atendimento de saúde. E sobre esse assunto eu converso agora com a Mônica Oliveira, que é da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial. Boa tarde, boa noite já. Como é que foi esse seminário? Qual o balanço que a senhora faz desses dias de seminário? Bom, esse seminário foi uma iniciativa no âmbito de um plano de ação entre Brasil e Estados Unidos para a promoção da igualdade racial e eliminação da discriminação racial em ambos os países, né? Nós tivemos a participação de especialistas e ativistas em saúde, e mais especificamente em saúde da população negra, tanto do Brasil como dos Estados Unidos, e o balanço que nós fazemos é muito positivo, né? Foi uma oportunidade de troca de experiências, de troca de conhecimento, né, tanto conhecimento científico, como também a possibilidade das especialistas de ambos os países conhecerem, né, experiências exitosas, né, boas práticas no sentido do enfrentamento ao racismo na saúde. Que tipo de experiência o Brasil tem a ensinar, por exemplo, aos Estados Unidos? Bom, não se pode negar que os tipos, né, as expressões de manifestação do racismo são diferentes nos Estados Unidos e no Brasil, né? E essa diferença também faz parte do aprendizado, né? Do ponto de vista do Brasil, algo que sempre tem interessado aos colegas americanos é o modelo de participação da sociedade civil na formulação e no monitoramento, na avaliação da política pública de saúde, né? Esse modelo brasileiro que tem conselhos municipais, estaduais e nacionais de saúde, que tem as grandes conferências, né, e que nesses espaços de conferências a política é avaliada e é acompanhada pela sociedade. Isso é algo que interessa aos colegas americanos porque eles não vivenciam um modelo dessa magnitude lá no país. Perfeito, diretora. Muito obrigada pela entrevista. Se você quiser saber mais sobre políticas de promoção à igualdade racial, basta acessar o site da secretaria, que é o www.cepir.gov.br, CEPIR com dois P's. Renata. Obrigada, Isabela, pelas informações. Na hora de comprar um berço, os pais devem ficar atentos a uma série de itens para evitar acidentes com os pequenos. É importante verificar também se o produto tem o selo do Inmetro. A partir de junho, todos os berços deverão ser comercializados com essa certificação. A veterinária Érica tem uma filha de 3 anos de idade. Ela conta que quando foi comprar o berço para a menina, ficou de olho nos itens de segurança para evitar acidentes. A questão dos berços, tamanho, espaçamento entre as grades do berço e a questão da altura, regulagem de altura para o bebê de acordo com a idade do bebê. Quando o berço tem a lateral móvel, ele tem que ter um sistema de travamento, né? As distâncias entre as grades são especificadas para evitar que a criança possa prender ou a cabeça, ou a perna, ou o braço, né? Se a criança, colocando a criança dentro do berço, ela não pode ser capaz de levantar o colchão ou a base do berço, né? Se houver algum rótulo ou algum decalque,
estes têm que estar na parte externa do berço e não na parte interna. O Inmetro estabeleceu requisitos de segurança para o programa de avaliação da conformidade na fabricação de berços no país, utilizando padrões internacionais, como forma de prevenir acidentes com bebês e crianças nos primeiros anos de vida. A partir de 2011, a certificação do produto passou a ser obrigatória e o prazo dado aos fabricantes para se adequarem termina em junho deste ano. A partir daí, nenhum berço pode ser vendido no país se não tiver o selo do Inmetro. O Inmetro tem toda uma preocupação voltada para produtos infantis. Então, já tem uma série de programas de certificação, né, de cadeirinha de retenção de bebê, mamadeira, brinquedos. Uma pesquisa divulgada hoje mostra que os passageiros que viajaram de avião nos últimos 3 meses do ano passado avaliaram bem a segurança e o atendimento nos terminais dos aeroportos, mas reclamam do acesso à internet e dos preços do estacionamento e da alimentação. O aeroporto de Viracopos, em Campinas, São Paulo, foi o mais bem avaliado pelos passageiros entrevistados. Viracopos recebeu nota 4,12 dos clientes, em uma escala que varia de 1 a 5. Em segundo lugar, ficou o aeroporto de Curitiba, no Paraná, com nota média de 4,07. Em terceiro lugar, o de Natal, no Rio Grande do Norte. Já o aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, teve a pior avaliação, 3,31. Este é o aeroporto com o maior número de passageiros do país e foi concedido à iniciativa privada em 2012. O de Brasília, também administrado pelo setor privado, ficou na antepenúltima posição, com média de 3,55. Mais de 18.200 pessoas foram entrevistadas no quarto trimestre de 2013 sobre o desempenho operacional dos aeroportos brasileiros. O levantamento de dados foi feito pela Secretaria de Aviação Civil nos 15 principais aeroportos, sendo que 12 deles estão localizados nas cidades que vão sediar os Jogos da Copa do Mundo de 2014. Eu não tenho receio de que na Copa as coisas estarão bem. O que nós queremos é que esteja bem o mês que vem. O que nós queremos é que Guarulhos, que está sendo mal avaliado, nós já estamos com um grupo, ontem eu estive visitando e criei lá um grupo de trabalho com Guarulhos, a ANAC e o DSEA, que são os dois órgãos da administração com os operadores, para que enfrente as dificuldades agora, para que crie as condições para ele sair desta posição de mar avaliado pelos passageiros. Os entrevistados avaliaram 40 indicadores, como acesso aos aeroportos, check-in e emigração. De forma geral, os resultados mostraram a melhora na média da avaliação em relação ao trimestre anterior. E percebe-se que o principal motivo das viagens continua sendo o lazer. Mas houve pequeno aumento no número de passageiros que viajaram a negócios. Observa-se ainda a melhora na avaliação da cordialidade e atendimento ao passageiro no check-in, do rigor das inspeções de segurança nos aeroportos. Entre os indicadores mal avaliados na pesquisa, os piores foram preços da alimentação, produtos vendidos em estabelecimentos comerciais, custo do estacionamento e acesso à internet. Questões que serão observadas de perto pela Secretaria para garantir a prestação de bons serviços. No item alimentação, no item estacionamento, por exemplo, são dois itens de serviços ofertados nos aeroportos que, sobretudo na alimentação, o passageiro, o cliente, não tem alternativa. É quase uma reserva de mercado. Essa reclamação insistente dos clientes gera, sobre as empresas prestadoras de serviço, uma reação que certamente vai provocar uma queda de preço. E o número de passageiros que viajam de avião dentro do Brasil continua crescendo. O balanço de 2013 foi divulgado hoje pela Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC. No ano passado, mais de 90 milhões de pessoas viajaram pelos quatro cantos do país. A professora Ivone está voltando de Brasília, onde passou férias, para Salvador, na Bahia, onde mora. A viagem será feita de avião e ela conta que tem cada vez mais utilizado esse meio de transporte. Ficou muito mais fácil. Eu
ultimamente tenho tido essa facilidade, né? Então, estou aproveitando. Em 2013, o número de passageiros em voos domésticos feitos por empresas nacionais foi de quase 90 milhões de pessoas, crescimento de 1,4% em relação ao ano anterior. Só em dezembro, com o maior movimento nos aeroportos, em função das festas de fim de ano, foram mais de 8 milhões de passageiros nos voos domésticos, crescimento de 9,8% quando comparado a dezembro de 2012. O índice é o maior nos últimos 10 anos para o mês de dezembro. Em 2013, o transporte aéreo representou 60% dos passageiros e o transporte terrestre 40%. Em 2004, a relação era inversa. O transporte terrestre representava 70% dos passageiros e o aéreo 30%. O brasileiro tem viajado cada vez mais de avião. Nós podemos dizer que a cada 2 habitantes no Brasil, nós tivemos um passageiro transportado em um voo. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.